Fala aí, gurizada, beleza? Sejam muito bem-vindos ao canal de vídeos da Oficina Diego Velocímetros, o seu canal de dicas técnicas automotivas do YouTube. Hoje, então, dia 25 de fevereiro, né, uma quarta-feira bastante ensolarada por Canoas. Vamos de Ford Ka. Ford Ka 2007, equipado com o Zetec Rokan 1.6 de 8 válvulas, né? Já saiu um 16 válvulas, mas é 8 válvulas. Tem quase 92 mil quilômetros registrados no odômetro, né? É um telespec aí do canal. Ultimamente a gente tem atendido mais clientes telespec do que da própria porta, né? Isso é ótimo do meu ponto de vista. Mas vamos lá. A princípio em si, assim, ele não tem problemas. É uma revisão, tá? É pra ver aí fluido de freio, líquido de arrefecimento, né? Dar uma conferida em injetores, corpo de borboleta. Velas e cabos, tem pouquíssimo tempo que o cliente substituiu, né? Então, a princípio não teria por que dar uma atenção nessa parte. Tampa de válvulas, tem um pequeno vazamentinho de óleo. Mas vamos virar aqui, melhor do que eu ficar falando. Vamos dar um giro? Deixa eu tentar não balançar a câmera aqui pra vocês. Ó, tá aí o nosso cara. Deixa eu posicionar aqui um pouquinho melhor. Aí, fechou todos. Tá aí o nosso cara, né? Tem coisa de 2 anos que foi feita uma limpeza do sistema de arrefecimento, onde colocaram um reservatório novo pra ele, né? Só que ele já tá bem feinho aí por dentro, né? Mas enfim, vamos dar uma atenção no que precisa ser dado. Aqui no cantinho já deu pra ver ali, ó, a mangueirinha do radiador ali, ó, né, com tipo um zinabre saindo pra fora e manchado ali no canto ali do aditivo, né? Isso é causado pelo etilenoglicol, né, o monoetilenoglicol. É ele que causa esse tipo de, parece um zinabre, vamos dizer assim. Mas enfim, vamos aproveitar que a gente tá com ele na mão aqui, ó, e vamos conferir o fluido de freio e o que que temos de aditivo lá dentro, né? Se o nosso aditivo lá é a base de etilenoglicol. Vamos pegar aqui nossa canetinha de teste então. Zerado. Deu aí um pinheirinho pra nós, né? Acendeu igual uma árvorezinha de Natal, então esse fluido aqui precisa ser substituído. Muita atenção aqui, ó, a esse caninho, ó. Ele conta com um atuador hidráulico de embreagem, tá? Eu não canso de falar isso em todos os vídeos que a gente pega esse sistema aqui. Então precisa, quando for feita a troca do fluido de freio, fazer a troca do fluido também do atuador hidráulico da embreagem. O sangrador tá aqui por baixo. Mais detalhes aí na sequência. Vamos largar esse cara aqui. Pegar o nosso termodensímetro. E vamos ver se tem glicol aqui na composição. Ó, ele tá com uma carguinha baixa, na verdade, tá? Menos 13 graus, vamos dizer assim, né? Entre menos 10, menos 15, dá aí seus 25% de aditivo, né, na composição. Não é um aditivo que aparenta estar sujo, né? O que causa essa opacidade aqui no reservatório é o próprio etilenoglicol. É ele que deixa esse queimado, né? Segundo aí informações técnicas que a gente recebeu na oficina, aditivo à base de polímeros não causa isso aqui, ó, tá? Não causa isso aqui. Não causa aquela formaçãozinha de zinabre que tem ali embaixo, né? Enfim. Então é isso aí. Desmontar essa caixa de ar aqui, até pra ver como é que tá a situação do filtro. E a gente vai sabendo aí mais pra frente, então, o que, que realmente a gente precisa fazer. Tranquilo? Vamos começar a desmontar, então. Olha a importância aí, ó, de se deixar a ferramenta de estanqueidade do sistema de arrefecimento um bom tempo. Lentamente, um vazamentinho na mangueira inferior do radiador, né? O ponteirinho quase nem se mexe lá. Mas tá aí, ó, chega a estar umedecendo a buchinha aqui de baixo. É, e a mangueira superior lá também precisa ser substituída.
Então tá aí. Vamos drenar ali, né? Tirar fora. Substitui o suporte da válvula termostática lá também. Fica tudo 100%. Nosso vazamento inferior aqui corrigido, então, com uma abraçadeira dessas mais largas, né? De aço. Removemos aquela abraçadeira de pressão. E aí depois, então, a gente refaz o teste de estanqueidade do sistema novamente e confere. Mas a princípio aqui já está tudo ok. Vamos partir lá para cima. Injetores do K aqui na caixa C. Vamos tirar aqui o nosso ar de dentro da flauta. Beleza? Esperar drenar ali e a gente faz o testezinho aqui. Show de bola. Vamos então para o nosso auto-check, né? As buretas aqui já estão fechadas. Vamos passar ele para a função 1 aqui, na verdade, que é aquele que sobe e desce giro ao mesmo tempo. Subir um pouco a pressão aqui. E vamos conferir aí o resultado final. Em 36 segundos ele vai de 800 RPM até 20.000 e volta, né? 15.000. Aí ele chega nos 20 e começa a voltar. Beleza, e o nosso resultado aqui foi o seguinte, ó. 33 ml, quase 33, aqui temos quase 35 e 34. Diego, nessa configuração aí, precisa limpar os bicos? Na verdade, o carro funciona com os bicos assim, tá? Não é nenhum caso de extrema urgência, o carro ainda não tá falhando por causa dos bicos, né? Só que se a gente deixar assim, ele vai piorando. Vai cada vez mais piorando. Aí chega uma hora que começa a falhar por causa de bico injetor. Aí tu tira o bico injetor, tira os bicos aí, bota aqui, ele tá com aquela escala bem diferente uma da outra. Tem situações em que não dá pra recuperar mais, né? Ou estragou a agulha do bico, ou a sujeira tá demais, enfim, e não consegue corrigir. E aí o que que tu vai fazer? Vai ter que trocar o bico injetor por causa disso. Então aproveita agora, limpa, corrige, já não deixa sujeira nenhuma, troca o filtro do combustível e os bicos estão salvos, né? Para que deixar falhar aí, se pode se corrigir antes. Manutenção preventiva, tá? E não corretiva. Essa é a moral. Vamos botar pro banho aqui então. 20 minutinhos aí, acredito que já seja o suficiente. Vamos dar meia horinha pro cara, né? Para ele ficar em banho aí. E ele fica numa oscilação de rotação, né? A 3 milissegundos. Aqui ele está a 1900 giros. Aí daqui a pouco ele baixa, ó, sobe. E assim ele fica. Vamos deixar ele trabalhando aí então, enquanto a gente segue no cara aqui. Falando um pouco mais aí do modo preventivo, né, da manutenção, tem gente que confunde isso. Reservatório do fluido de freio, tá? Vamos ver se a gente consegue pegar lá dentro. Pode ver que ele está vazio já. Mas olha essa sujeira toda depositada aí no fundo, ó. Isso aí parece uma meleca preta. Por que que isso acontece? O fluido de freio, ele tem um prazo, né, uma vida útil de 1 a 2 anos no sistema de freio, tá? Se vacilar com isso, se ir deixando, essa tampa aqui que tem um suspirinho aqui na ponta aqui, ó, vai permitindo que a pressão da atmosfera entre aqui, né, para não gerar um vácuo aqui dentro, conforme vai gastando as pastilhas de freio e lonas. E a umidade do ar vai contaminando o fluido. Com o tempo, né, com o passar da contaminação, ele vai gerando esse tipo de sujeira lá dentro. Se for deixando, essa sujeira aumenta, né, ela vem a aumentar, entupindo o sistema de freio. O cilindro mestre, pinças, cilindros de roda, flexível de freio, né? A tubulação em si, vai tudo entupindo. É aí que entra o modo preventivo,
tá? Você vai se precaver a respeito do fluido, fazendo a substituição dele mais cedo, né? Do que ter que fazer a manutenção corretiva, tendo que remover a tubulação, desobstruindo, trocando componentes. Voltamos à sequência. Olha que diferença que dá o reservatório limpinho, né? E saca só lá dentro. Nada mais de vestígio daquela... Parece uma formação de borra, vamos dizer assim, né? Mas não chega a ser borra, é uma meleca, tipo um gel que cria lá dentro. Depois, claro, limpar a tampinha, né? Senão não rola. Mas é isso aí. Ele está pronto, então, para receber o nosso ATE DOT 4. Eu não ganho nada da marca aqui para mostrar ela. Nada, absolutamente nada. Compro cada latinha dessa. Mas quando o produto é bom, eu acho que é meio que uma obrigação do canal aí, independente do canal que você segue, acabar mostrando, né? Isso acontece aí em diversos canais. Então vamos lá. No quesito qualidade, esse fluidinho aqui, ó, que é alemão, atende bem. Vamos deslacrar ele aqui. Ligado, zero, né? E olha só. Zerinho. E é este mesmo fluido aqui, então, que vai abastecer o nosso reservatório. Vamos ver aqui se não vai dar caca. Deixar ele cheinho. Até a boca. Aí, o nível tá chegando. Beleza. Agora a gente pode colocar o adaptador da ferramenta e abastecer ela aqui dentro também. Já fica tudo 100%. Só partir para a sangria. O freio em si do nosso cara já foi todo sangrado, tá? Agora reparem que a garrafinha tá ali no chão, ó. E é a vez do nosso atuador de embreagem. Tá aqui ele, ó. Chavezinha 11. A gente abre ali e deixa o fluido velho sair. Tira aí coisa de uns 100 ml, mais ou menos, né? Suficiente aí para dar um enxágue. E tá feito. Quanto ao suporte da válvula termostática aqui, ó, o módulo, né, de arrefecimento, não tem vazamento na peça em si. O vazamento era na mangueira superior, tá? Então a peça aqui não precisa ser substituída, não precisa ser mexida, né? Não vazou absolutamente nada. E é na mangueira superior aqui, apenas umedeceu. O pessoal substituiu as abraçadeiras em si, né? Mas a mangueira propriamente dita tá mal já, né, nos dois bocais. Então tá aqui a mangueira nova, pela Jamaica, né, botar uma mangueira do Reggae aí, fica tudo 100%. Ó, já sai fluido bem limpinho da nossa mangueirinha. Saiu 50 ml a recém, né, tava em 200 ml, o sistema tava todo vazio. Vou deixar sair um pouquinho mais aí para um último enxágue e fechar. Os bicos injetores já terminaram o banho. A gente vai colocar eles de volta ali agora para fazer o auto-check. Fluido de freio e do atuador de embreagem já substituídos. 0% contaminação. Já está 100%. E aí, o que será que deu aqui com os nossos injetores? Será que corrigiu? O leque deles em si tá os quatro igual. Parelhinho. Me parece que ficou legal. Ó, resultado aqui foi satisfatório, né? 35 ml, exato,
em cada injetora. Show de bola. Viram a vantagem de uma manutenção preventiva, né? Para que deixar estragar, para que começar a falhar, né? Deixar falhar o carro por causa de bico injetor, para daí fazer a limpeza. Dificilmente fica desse jeito. Então agora todos os quatro injetores estão injetando precisamente 35 ml no auto-check. Eles vão voltar para o carro com os anéis de vedação novos, tudo direitinho, funcionando perfeitamente. Porque a central entende que todos os bico injetores estão injetando igual. Nesse caso, 100%. Tem certas coisas que impressionam, né? Um veículo dessa idade, vamos dizer assim, né? 2007, com mais de 90 mil quilômetros rodados, registrados pelo menos no odômetro. Quando a gente abre a tampa de válvula, a gente dá de cara desse jeito aqui, ó. Impressionante. Nem verniz, tá? Esses mais escurinhos aqui é óleo mesmo. Nem verniz. A corrente de distribuição. Nada. Absolutamente nada. Meus parabéns aqui ao atual dono e os donos anteriores do carro, né? Esse aqui sim. Tirei o chapéu. Trocar essa guarnição aqui, lavar essa tampa, né? Fica tudo direitinho aí, tudo certinho. Que é digno de voltar aí com uma juntinha zero, né? Show de bola. É isso aí. Vamos dar sequência. A mangueira aqui já tá no lugar. É, aqui dá pra ver a abraçadeira dela. Isso aí. Detalhe aqui do nosso protetor do cárter, né? Que já está no lugar. E também filtro do combustível aqui, ó, que já foi substituído, tá? Saiu um filtro MAN e entrou um purolator. Tá, aí tu vai ficar me perguntando, pô, Diego, tu tirou um MAN pra colocar um purolator, cara? Que marca é essa de filtro? É da própria MAN, tá? Não fiquem pré-julgando aí sem saber, tá bom? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, pra vocês terem mais certeza. Ó, tá aqui a caixinha. Antes de achar que ele é americano, leiam, tá? Porque ele é líder nos Estados Unidos, ó. Ele é mexicano, espanhol, sei lá. Mas tá aqui, ó. Beleza? Fechou todas? Ó, argentino aí, na verdade. Então tá aí. Vamos descer o nosso cara, então. Começar a preparar aqui o sistema de arrefecimento dele, né? Dá pra instalar os injetores no lugar. E boa. Show de bola. Nosso cara já funcionando. É, tampa de válvulas lavadinha e instalada no lugar. Torque de 9 newtons. Tudo na boa. Sensor de temperatura aqui, ó, precisou ser substituído, tá? O velho aqui parece que não dava mais, né? Então tá aí, foi colocado um sensorzinho novo pra Valplay. Show de bola. Não apareceu mais nada de vazamento. Vamos deixar nosso cara aquecer então. Já saiu aqui o que tinha de água com aditivo, né? Deixar ele funcionando aí mais um tempo agora. E a gente vai monitorando. Lá, a nossa tela. Atuador de marcha lenta. Tá legal, né? 45 graus, tá em 48, 47%. Daqui a pouquinho a gente limpa o corpo dele também. Fica tranquilo. Tá quase acabando. Falta bem pouquinho aqui. 43% aí do atuador com 60 graus. Né? Foi feita a limpeza aqui do corpo, dando ênfase nessa passagem de ar aqui. Já fica tudo legal. Tudo 100%.
dá para montar a tubulação do filtro do ar e só concluir então aí a limpeza do sistema de arrefecimento. Aí tu faz diversos enxágues do sistema de arrefecimento, né? A água sai limpinha, cristalina. E tu joga um limpa radiador para dentro. E olha a cor da espuma. Recém agora que a água voltou a sair cristalina de novo, ó. Mas a espuma em si, bem marrom, bem suja. Vamos deixar trabalhar mais um pouco lá dentro. E daqui a pouquinho nosso cara vai estar concluído. O aditivo que a gente vai usar nele é o Long Life, né, concentrado orgânico. Ele é a base de poliol. Tecnologia aí muito semelhante ao etileno glicol, né? Só que resiste a uma temperatura muito mais baixa, na verdade. Só que ele tem uma carga de anticorrosivo só, né? Ele protege aí contra ferro fundido, na verdade. Mas não por ser o da Kolbe, tá? Por ser qualquer aditivo orgânico à base de etileno glicol ou poliol, ele só consegue ter uma carga de aditivo. Já o nosso sintético concentrado, aquele, ele tem 8 cargas de aditivo, né? E ele resiste aí até menos 5, menos 7 graus Celsius, na verdade. Então aquele aditivo concentrado é muito melhor, o sintético. Não que o Long Life seja ruim, mas ele tem menos proteção, né? Ele não consegue proteger o da Kolbe, o Delphi, qualquer outra marca. Enfim, a base de etileno glicol não consegue proteger contra mangueiras, contra plástico, contra alumínio, né? Ele não consegue ter esse tipo de proteção, ele protege o ferro fundido. Devido a uma norma brasileira de 1970 e vários lá, é uma norma bem antiga. Já o aditivo sintético, esse vem com proteção total 100%. Mas o que a gente tem de momento na oficina é esse aqui, vamos trabalhar com ele. Daqui a pouquinho, são 85 graus novamente lá, nosso cara já volta a funcionar como tem que ser, né? Com reservatório novo, com aditivo, o filtro do ar, até mostrar aqui aproveitando, ó, já foi substituído, né? Tava bem sujo esse filtro aqui, comparado ao filtro novo, né? Foi da Vox. Nada mais de vazamento, tudo em ordem. E é isso aí, gurizada. Fechou todos aqui com o nosso Ford Ka. Ó, acabou de ligar o eletroventilador. Bicos limpos e equalizado, corpo limpo, sem vazamento na tampa de válvulas, fluido de freio e da embreagem aqui do atuador novinho. Aditivo novo, com reservatório novo, né? Daqui a pouquinho ele volta à sua cor mais natural. É isso aí. Nosso cara já está 100%, está tudo em ordem. Deixa eu virar aqui então, trocar uma ideia com vocês. Fechou todas, gurizada. Vou levar um pouquinho do sol aqui. Aí, beleza. Tudo 100%, né? Não tem mais muito o que falar. Nosso cara já está aí com tudo funcionando, tudo em ordem, tudo direitinho. Detalhe, né? Mangueira superior do radiador foi substituída. Assim como a nossa abraçadeira da mangueira inferior também foi substituída, né? Tirando o vazamento em si. Sensor de temperatura novo, tudo em ordem. No mais, se gostou desse vídeo então, deixa aquele likezinho básico pra nós. Compartilha aí no seu Facebook, nas suas redes sociais e não deixe de se inscrever no nosso canal. Grande abraço e até o próximo vídeo.